Salve galera, Douglas Bullet, né, com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E a gente tá aqui no evento, tá, de Natal. Vamos ver o que tem pra fazer aqui, tá galera? É pra mim trazer esse aqui já faz bastante tempo, tá? Só que, porém aí esses dias, mano, tá muito corrido aqui pra mim, tá galera? Vamos ver aqui o que é pra fazer, pra gente trazer o servo de volta. Eu já vim duas vezes aqui, tá galera? Vamos ver se muda alguma coisa, tá? A gente precisa dessas bolinhas de neve, tá? Pra poder tá atraindo lá o servo. Eu vou passar algumas dicas aqui, vamos ver se é o mesmo evento. Eu tô com 13 aqui, deixa eu pegar mais algumas. Tem algumas dicas aí pra ficar bem mais fácil, tá, galera? Vamos pegar aqui carne, que eu acho que eu não tenho. A gente vai precisar, tá, dessas carnes. Elimine todo esse... Mano, todos esses monstros que tem por aqui, tá, galera? Elimine todos pra eles não te atrapalhar, tá, galera? Porque o servo, ele fica... Mano, deixa eu colocar uma habilidade aqui. Eu acho que tem um urso ali, tá? Eu pensei que ia até mudar, mano, esse evento aqui. Mas não, tá? Tem um urso ali. Ó, esse aqui. Mano, vamos matar ele assim mesmo, tá? Não tem problema. Mano, essa roupa de Natal aqui, velho, ela devia ficar depois do evento, mano. Ela é melhor do que a roupa militar, mano. Deixa eu encher minha habilidade ali. Aí eu vou lá naquele cãozinho. No cãozinho não, né? No... Deixa eu ir lá logo nele matar. Porque ele te deixa paralisado, tá, galera? O urso. Deixa eu dar um tiro nele aqui pra ele poder vir. Tá, vem cá. Opa, tá vendo? Ele te paralisa ali, tá, galera? Vou tentar matar ele logo de longe. Porque ele atinge um... Já era, ó. É muito longo, mano, o alcance dele, tá, galera? É bem grande mesmo, tá? Então já eliminado. Nem precisei usar habilidade... Opa, o que é aquilo ali? Tem um bicho correndo atrás de nós, mano? Pera aí, deixa eu... Ixi, não troquei pra arma. Deixa eu trocar essa habilidade de novo. Pera aí, espreita. Que eu ia usar pra matar o urso, tá? Mas eu já eliminei na... Na bala mesmo, tá? Vamos ver aqui, pegar esses itens, tá? Que é bem importante esses itens. Depois eu pego aquilo ali. Geralmente não vem muita coisa interessante. O esquema, tá, galera? Caramba, eu tô atirando aqui. O esquema mesmo é eliminar todos esses... esses viados aqui, tá, galera? Raposa, mano, tudo. Depois a gente pega essas coisas aqui, eu vou só eliminar eles mesmo, tá? Opa. Elimina tudo, tá, galera? Porque isso aqui vai atrapalhar. Tenha certeza disso, tá? Isso vai atrapalhar porque o servo lá, ele gosta de matar esses bichos aqui, tá? Então ele vai te deixar... Opa. Ele vai te deixar correndo aí no... Vai te deixar que nem besta aí no mapa, tá? E vai sair correndo atrás desses bichinhos aqui pra matar eles, tá? Então vai te dar muito mais trabalho. Então vamos já eliminar esse outro aqui também. Tá. Beleza. Eliminado. Depois a gente pega esses itens, tá, galera? Opa, já tem um veadinho ali, tá correndo. Vem cá. Beleza. Ah, viu a gente, mano? Toma. Não tem segredo. Deixa eu ver, acho que aquele ali eu vou deixar, porque ele tá bem no caminho do... Deixa eu ver se ele tá no caminho da caixa. Até ajuda a gente, tá? É isso mesmo. Se ele ficar ali, ele ajuda a gente, tá? Porque o servo vai ficar correndo atrás dele. Deixa eu ver se tem mais algum. Eliminem todos, tá, galera? Não deixe nenhum. Ó lá, já tem mais um zumbi vindo ali atrás da gente. Beleza, tá? E o esquema aqui também... Ó, já tem mais um aqui. O esquema aqui é você usar arma, tá, galera? Vai usar facão, dá pra você usar também, mas só que é melhor você usar arma, tá? Deixa eu ver aqui. Mano, eu vou colocar até essa minigun aqui, hein, velho. Vamos lá, tá? Atrás do servo, acho que só tem ele agora. Beleza. Ele está aqui, vamos dar a carninha pra ele vir atrás da gente, tá? E aí a gente vai fazer esse procedimento, tá? Eu vou até andar com a minigun aqui, porque daqui a pouco vai vir os zumbis, eu vou eliminar eles tudo com a minigun, tá? Ó lá, já... Caramba, mano, pera aí. Beleza. Já mete bala em todo mundo. Opa, ficou um ali ainda. Essa minigun é muito lenta, tá, galera? Vamos lá. Agora a gente vai tacar a bolinha, tá? Não vou usar mais a minigun, não, não gostei dela. Vamos ver, pra atrair... Opa, aqui. Caramba, tô ruim, será que ele já tá seguindo a gente? Aqui. Ei, meu Deus do céu. Tô ruim, hein, galera. Tem que acertar... Aí, acertamos. Bora, simbora, simbora, menino. Vamos lá, vamos. Ó lá, já tá vindo mais. Mano, foca em proteger ele, tá, galera? Que ele morre também, tá? Ele fica atacando aí todo mundo, mas ele morre também, tá? Então é isso, deixa eu encher energia aqui pra não gastar meus feijãozinhos. Eu vou colocar aqui a atadura, tá? E vamos embora que a gente acertar o alce aqui. Oh, caramba.
Essas bolinhas aqui ainda tem que pegar o jeito, tá? Vamos lá, vamos por aqui, vamos, vamos. Não fica muito longe dele não, tá, galera? Que ele vai sair correndo quando vir os zumbis, mano. Então, mantém ele perto de você, tá? Já já vem mais. Vamos por aqui. Olha, mano, já tem um ali. Tomara que ele não atrapalhe. Vou matar logo. Já era. Ai, caramba. Vamos lá. Eu devia ter matado ele, tá, galera? Vamos. Beleza. Ó, já tá vindo mais zumbi, tá? Eu tô sentindo porque dá um certo lag, tá? Quando vem um zumbi, tá, galera? Aí. Beleza. Esquema na pistolinha, tá, galera? Opa, é na pistolinha, não na mão, tá? Vamos aqui, trocar pra pistolinha de novo. Ajuda nós aí, camarada. Vamos tacar mais uma bolinha nele aqui. Show de bola, tá? Agora vamos vir por aqui. Nossa, a gente devia ter ido pro outro canto ali, velho. Aqui dá mais volta, tá? Venha. Eu acho que vai vir mais uma leva de zumbi, se eu não me engano. Aí, vai vir mais uma e ele vai correr atrás dela. Eita, carinha que gosta de uma confusão, hein? Olha lá, ó. Beleza, parece que tá até tirando mais sangue da gente, tá, galera? Não tem problema, tá, mano? Pistolinha aqui é show de bola. Agora vamos lá. Bolinha nele. Simbora, eu acho que aqui já era. Não vai vir mais nenhuma horda, tá? Mano, o esquema é você vir pelo menos com a pistolinha, tá, galera? Porque até com arma modificada ali, facão, armas poderosas ali, tá? Você pode se dar mal, tá? Então é bom você vir com a pistolinha aqui. A gente cumpriu a nossa missão, tá, galera? Show de bola, olha lá que legal, tá? Cumprimos a nossa missão aí. Eles vão embora e libera aqui a caixa pra gente, tá, galera? Vamos ver o que veio aqui, tá? É, eu acredito que não veio... Ó, já aumentou, hein, galera? Já aumentou. Tava vindo um pouco, já aumentou, tá? Se eu não me engano, lá quando você vem com os alces, eu acho que dá mais... Acho que é 600... Acho que é 600, tá? Se eu não me engano, tá? Vamos pegar aqui. Mano, é muita peça a gente conseguiu aqui, tá? Comentem aí o que vocês estão achando também desse evento aí de Natal, tá, galera? Se vocês estão gostando dessa quarta temporada, o que vocês acharam, tá? Eu, especialmente, assim, eu gostei, mas achei meio fraca, tá? Porém, é uma atualização assim de Natal, né? Eles precisavam fazer esta atualização aí, né? Eles precisavam trazer um conteúdo de Natal. É, então, não sei se o tempo foi pouco, né? De uma atualização pra outra. Muitos bugs aí pra corrigir, tá, galera? Então, talvez aí pode ter sido isso, tá? Eu esperava um pouco mais, porém, tá divertido, tá, galera? Tá divertido, tá legal. Eu esperava mais, tá? Mas tudo bem, não tem problema, tá? Então, tem bastante coisas aqui pra gente pegar. O bom deste evento aqui é que a gente vai conseguir bastante peças aí, tá? Pra gente poder tá usando lá no caminhãozinho da Coca-Cola, pra gente tá evoluindo. Outra dica aí também, tá, galera? Não evolua ainda os seus itens, tá? Eu não evoluí minhas peças. Eu ensinei você como evoluir, como fazer o bug e tudo, mas eu não evoluí, tá, galera? É, eu sei, eu ensinei com você como fazer, mas não faça isso agora, porque é o seguinte, tá? É, pode ver aí que veio já missões. Opa, é que eu coloquei ali. Já veio já missões aí pra você tá upando no nível 30, tá? Ó, deixa eu ver aqui. Cadê? Ó, 4 enfeites pro nível 20, tá? Tem da primeira semana aqui que eu ainda não fiz, ó, até o nível 30. Se eu tivesse feito aqui, ó, eu já teria perdido. Então, com essa aqui da primeira semana, quando eu completar ela, eu já vou completar a da segunda semana. Então, espere todos essa da terceira semana sair pra você tá upando aí as suas peças, tá, galera? Pra você não ficar perdendo... Que nem se você tivesse... Quem já upou já da segunda semana lá pro 30... É, já era, tá, galera? Tipo, vai ter que fazer de novo, ó. Pediu aqui de novo, entendeu, ó? Aqui, melhore uma decoração para o topo da árvore do nível 30. Já pediu de novo. Você vai, tá certo que você vai ter que fazer, tá? Mas se você fazendo uma vez só, você vai cumprir já as duas missões, tá? Você não vai precisar fazê-la de novo, tá, galera? Tem mais uma caixa ali, mas ali só vem coisas, digamos, não importantes, tá? Então, eu espero que você tenha gostado do vídeo, das dicas aí do vídeo, tá? E qualquer dúvida aí também é só deixar nos comentários, tá? Eu espero você no próximo vídeo, tá? Ó, se inscreva no canal e compartilhe, tá? Deixe aí nos comentários, salve Bullet, pro YouTube entender aí que você tá gostando do conteúdo do canal, tá? Falou! Ah, galera, e hoje é o último dia, hoje é o último vídeo do ano, tá? Feliz ano novo aí pra todo mundo, tá? Tudo de bom aí na vida de todo mundo, tá? Eu agradeço muito aí que você acompanha o canal e eu não conseguiria ter chegado onde eu cheguei aqui com você, sem você, tá, galera? Então, mais uma vez aí, agradeço e um feliz ano novo aí pra todo mundo.
Música.